Na bala eu pulei, nem olhei pros picos, mano, eu troquei. Cara, coroa. Saiu coroa, então vocês falam que começa, Nádia. Eu começo no bagulho, meu parceiro. Já fala a verdade que tá entalada na sua garganta, hein? Pode ir, pá. Então vai. É isso. Aê. E aí? Yau, yau. Pra todas as mina firmeza e pra todos os cabras da peste, digam zona leste, zona leste. Pra todas as mina firmeza e pra todos os cabras da peste, digam zona leste, zona leste. Aê, Apolo, agora eu vou te dizer, meu mano, na rima eu vim acabar com você. Pode crer que eu chego no instrumental. Se tivesse me trombado, não ia chegar nas final. Aí você quebra, você só ia chegar na final se você inventasse regra, Andrade. Você acha que você tá zoando? Não sei o que é pior, você rimando ou apresentando. Você fala que eu invento regra, meu mano, mas isso aí é história, vem de mais de 9 anos. Você tá ligado que eu chego aqui na quebrada, você tem que abaixar a bola e respeitar a caminhada. Ah, maluco, te mando se fuder, na leste eu cheguei depois, sou mais respeitado que você. Você acha que você sabe rimar e você manda bem? Mas respeito não é pra quem quer, é pra quem tem. Não, eu acho que não. Você tá muito equivocado aí nessa afirmação. Porque você pode até chegar na trajetória, mas pergunta lá, parceiro, quem na leste fez história? Ah, na leste você nunca fez história, você nunca marcou nenhuma memória. Porque pra mim você tá mais para a escória, enquanto o Apolo que chegou e fez história. Como é que eu não fiz, rapaz? E as batalhas que você rimava 3 anos atrás, quem que tava na linha de frente? Então cala a boca e respeita, que pra mim isso já é o suficiente. Ah, para, Andrade, isso aí foi mó desculpa. Quando você não apresentava, eu te carregava na dupla. Aí não dá pra você querer meter mala, porque o Apolo é daqueles que só pega e mete bala. Que porra de dupla. Ih, a ueca. Os caras sacando a verdade na cara. Os caras têm assunto, mano. Os caras têm assunto pra falar. Falei, tio. Eita, danado, tá na telinha aí, mano. Vai sortar agora na votação, hein? Então, 1-0 Apolo, certo, mano? 84%, mano. Deu uma paulada aí, velho. No Andrade. Que é isso, mano? Aí, o bagulho é panela total, hein, mano? Que isso, mano? Andrade que começou a querer jogar com ele. Que isso, não tem como, mano. Terminou, começa, papai. Terminou, começa. É isso. Aí, vamos lá. Sorta nós! Juan, Andrade tentou rimar, mas não conseguiu. Por isso que aqui, mano, você sequela. É muito fácil você falar que depois de tomar um pau, você perdeu por panela. Por quê? Porque aqui na live ninguém é idiota. E diferente, quando o assunto é na urna, o pessoal sabe quem vota. Não, acho que o pessoal não sabe quem vota. Você tá ligado, meu parceiro, que agora na rima eu te bato e você é fraco e por isso se toca. Você fala que o pessoal sabe quem vota. Agora, meu mano, eu questiono você. Como é que o pessoal sabe quem vota se nós tá com esse idiota no poder? O idiota no poder sabe que agora, mano, você não é inteligente. Tem um idiota no poder e rimando contra o Apolo também tem um idiota na minha frente. No caso é você, o mais idiota. Sabe por que você é o idiota da quebrada? Porque no caso você reclama dos outros, mas não levanta a bunda do sofá pra fazer nada. Que porra na sua frente? Cala sua boca, Apolo, mano, agora você vai se fuder. Como é que eu tô na sua frente? Você tá na sua casa e eu na minha, eu tô rimando no PC. Na moral, meu mano, nada a ver. Você fala grossa, você fala muita merda na sessão. Por isso que eu te bato agora, eu te ataco, você não aguenta nada nessa improvisação. Tô na sua frente e você não me vê. Sabe por que esse que é o problema? Porque você não viu os hackers, eu sou o anônimo, eu sou o vírus dentro do seu sistema. Eu tô te hackeando aí, por isso que eu tô na sua frente. Você nunca vai ser um MC, nunca vai alcançar a minha patente. Cala sua boca, meu mano, você fala que é o vírus na improvisada. Eu tô tipo Avast. Uma bosta foi detectada, e é você, então pode crer. Você tá ligado, agora vai perder. Você não me aguenta aqui, não representa. Eu te bato, te amassa aqui nesse rolê. Ui. Andrade Leozinho. Uma bosta foi detectada, ué, mas não era você? A bosta cagada aqui em top privada? Você tá de tirando comigo, meu amigo. Você tá achando que você é inimigo. Mas batalhou com a Apolo, você tá fudido. Aí. Porque aqui você só vai correr perigo. Depois dessa batalha, eu fiz vários hits que rachou o coco. O Santi também só falou merda, só que ele tá no poetas no topo. E você, se fuder, sem maldade, mano, não fez nada por isso. Que agora, mano, eu te bato na levada, cê não aguenta nesse freestyle. Sem maldade, mano, mano, eu te amasso na parte de Selassie Haile. Demorou, acabou? Corre, aperta aí a telinha. Ai, carai. Olha lá, galera. Tá valendo e tá disputadaço, mano. Olha lá. Eita, olha lá, Andrade. Eita, papai. Vai, vai. Vamos, clã, vamos. Andrade levou pro terceiro, meus amigos. Terceirão? Quem pede agora? Cala a coroa. Quem pediu primeiro?
Foi o Apolo, eu quero coroa. Tá ligado. Saiu o cara, papai. Andrade começa, só pra deixar de ser louco. Bota a mão pra cima aí, tio. Bota geral a mão pra cima aí, tio. Na moral. Vamos que vamos. Yau, yau, yau. Yau, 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 yau. Yau, yau. Pode pá, pode pá. Apolo, meu mano, você é fraco. Pra mim, você é muito maluco. É o beat de suco de fruta, truta. Mas nas batalhas clássicas, eu nem te vi na capa do Kisuko. Sem maldade, parça, agora eu truco. Em cima da mesa, porque você não ganha esse jogo. Sem maldade, mano, você é bobo. Quero você ganhar. Ganhou primeiro, mas não vai ganhar de novo. Clássica não, mano, pra mim cê é um MC sem luz. Como cê não viu ganhando as batalhas clássicas? Se eu já ganhei o Santa Cruz, já ganhei o tal do museu. Fala do Santi, foi seu argumento. Mas cê não esquece que pra ter poeta no topo, alguém tem que ser fundamento. Pois é, meu parça, mano, alguém tem que ser fundamento. Desde que os cara tava lá no topo, nós tá construindo e tá crescendo. Batalha da Leste que é o fundamento, ela que cria todos os MC. Cê vai falar que eu não faço parte disso, meu mano, se eu sempre tô ali? Você não entendeu que essa ideia que você tá passando é de MC comum? Na verdade não é uma batalha que faz um MC, e sim um pedacinho de cada um. Você tem que rodar a cidade pelas necessidades. Eu vou falar que meu rap é elementar, porque no rap eu posso estar na base, mas eu que tô no topo da cadeia alimentar. Cala sua boca, você não se elabora. É por isso que o Andrade te ganha agora, meu parceiro. Uma batalha é um ponto cultural onde o MC se aflora. Você não entende isso, por isso não compromisso. Sem maldade, é lógico que tem que rodar a cidade. Mas cada ponto é importante, então não venha desmerecer a mediocridade. A mediocridade da sua pessoa, porque isso daí é quase que um fato. Falou de fora, tá mais pra fauna. Eu tá com fogo em você, já que Zé Povinho é mato. Aí, maluco, você nunca vai rimar, por isso agora eu vou te matar aqui nesse proceder. Zé Povinho é mato, mato sem um fato, porque você tem o flow igualzinho. Você fala que eu sou mato, mas sem maldade, meu mano não tá no pique. Na verdade, nós tá na mata sagrada, meu parceiro, meu camarada, nunca vai ser o cacique. Porque no bagulho agora eu tô no pique. E eu te mostro que essa mata é minha. Aí sem maldade você não ganha a batalha. Por isso, mano, não vai levar a folhinha. Aí, você falou de mata sagrada, mas aqui não peita as quadradas. A mata não vai ser sagrada se o caçador deixar ela sangrada. E eu tô pelas estradas fazendo, caminhando e sempre flutuando, enquanto minha mente tá só se inovando e o ciclo de rima se proliferando. Uou! Meu que amigo! Que é isso? Aí, eu saí contundido dessa battle. Ai, Deus, é foda. Barulho para Apolo! Barulho para Andrade! É nóis, Andrade, valeu, cachorro, valeu, Apolo, até a próxima. É nóis, Andrade, brincadeira, tamo sabe junto. Que eu te amo, né, irmão? Eu também, cuzão, tamo junto aí. Alva, tô batendo no seu rádio. É sério, mano, os bico veio arrumar problema.